Fala galera, beleza? E mostrar mais um trabalhinho para vocês, que esse trabalhinho para mim é especial. Ele foi premiado em segundo lugar aqui na convenção FUARTE Curitiba Inc., convenção online que rolou aqui. E eu participei no tema Cultura Paranense. Vocês estão vendo eu limpar a pele aqui, toda a preparação que tem que ter. Passei o sabão, passei o álcool, demarquei a pele aqui, né, para dividir o centro. E bora lá. Depois de demarcado, a gente usa o transferzinho, o IT, né? Aquele lindo. A gente mela a pele ali, espalha bem, esparrama bem para deixar ela bem, bem esparramada na pele. Esparramou bem, metemos marcha e colocamos o decalque em cima ali. Colocamos o decalque, apertamos bem ele para poder fixar. Essa é a arte, ó. É a gralha azul, né? Daí de fundo tem um desenho de um pinhão. Pra quem não conhece, o pinhão é o fruto da araucária. Nós aqui do sul gostamos bastante. E daí tem os mosaicos da Rua 15 ali também, que são é um desenho de um pinhão, né, formando um círculo. E embaixo tem uma araucária. É uma ave, agradeço, uma ave símbolo do Paraná, né, do folclore paranaense e também aqui do estado. Pinhão é a fruta típica. E a gralha azul é a ave responsável pela manutenção das florestas de araucária. Que o pinhão é o fruto que ela come e ela sempre guarda o pinhão para comer depois, né? E é isso que acaba gerando mudas. Que o pinhão, além de ser a fruto da araucária, é a semente da araucária também. Então tá aí o decalquinho colado, né? Aquela marcação louca, aquele mapa que só eu entendo, ninguém mais entende. Daí eu mostrei ali, ó, a referência com o código da convenção pra gente poder começar a tatuar. E bora lá, os takezinhos agora tatuando, mostrando o decalque do jeito que nós gostamos. Pancadinha linda, maravilhosa, uma porrada de batoque, copinho de água, vaselina, tinta pra caralho. O bagulho bonito isso aqui. Feito isso, preparamos o bancário, vamos começar a tatuar. Melhor parte de todas. Enchendo de tinta os botoquinhos, coisinha linda. Tem cor ali que eu nem sei que cor que é que eu tô usando. Tá louco. Galera, pensa no trabalhinho que eu gostei de fazer, cara. É um desenhozinho autoral, né? Um realismo da gralha azul com o fundo e a montagem ali. É um trampo que eu curti pra caralho fazer. Tá lá, galera, o trampinho já pigmentado aí, né? Vê se não bagulho ruim de acertar esses tons de azul do corpo da gralha. O galho também ali foi algo bem, bem complexo. Enquanto tava só nos tons frios, cara, foi um trampo que, putz, tava meio estranho assim, não tava tendo um brilho legal, sabe? Uma cor massa. Eu pigmentando o mosaico aí da Rua 15 aí. Pra depois a gente começar a fazer os tons quentes. Comecei com o fundo, né, com o pinhão, com os tons quentes. Aí começou a destacar o trabalho, a evidenciar a gralha, o fundo preto, o mosaico. Aí eu comecei a ficar alegre com o trampo. Fundo aplicado já, todo desenho que tinham feito. Agora a gente começou com aquela parte que todo mundo ama na tatu, né? O branco. A
Ô bagulho louco, ô bagulho que dói. Ô trem que incomoda. Mas ficou massa. Aí o trampinho pronto. Trampinho filé, trampinho que curte pra caralho fazer. Bastante branco, bastante textura. Se inscreve no canal, deixa o like aí, comenta aí embaixo. Um grande abraço pra vocês. Até os próximos vídeos. Falou!